hey soldier boy, can I get a drink? Yo, what Arab, I really like. Olá pessoal, eu sei que não tenho postado vídeos há algum tempo e a razão pela qual não tenho feito é porque tenho andado muito ocupado. Mesmo muito ocupado. Estou a brincar, é que tenho andado muito atarrefado e muitas coisas para fazer. Eu também faço coisas, não é só pôr vídeos no YouTube. Acordo de manhã, normalmente acordo sempre de manhã, tomo um pequeno almoço, vou para o PC, jogo, depois durmo outra vez, depois acordo e por aí fora. Sentiram saudades, foi? Oh, eu também. Vamos ao que interessa. Eu venho falar de coisas que menos fixe, que não gosto. Aquelas coisas que nós... está na moda. Eu não gosto daquelas pessoas do call center. Ligam e é do tipo: olá Carlos, estás bom? Como é que vão as férias? Tudo bem? Tudo ótimo? Tens namorada? Que idade tens? Quem és? Como é que sabes? Ah, és gay. És gay. Não. Bem, talvez. Sim, sim. Afinal, o que querem de mim? É para saber se está interessado no nosso serviço. Não? Então para de me ligar, já? Estúpido. Com certeza, na vossa vida já tiveram de tirar fotos. Tem aquelas pessoas que, ao verem a câmara, toda a gente, por exemplo, num casamento, juntam-se para tirar foto. É sempre aquela pessoa que se lembra: espera, estamos aqui para tirar foto, o que é que eu vou fazer? Espera, vou mostrar a língua. Depois é do tipo: passa-te, até com uma mosca. A mim nunca me anda a apanhar com uma dessas fotos, que maraquice. Tirando essa. E essa é... mas ainda interessa, é chato na mesma. Imaginem que isso alastrasse para mais gente. Imaginem o Cavaco Silva em Bruxelas. Angela Merkel, Sarkozy, estão ali. Sexy. Maricas. Ah, e muitas pessoas perguntam: isso por acaso é da tua conta? O que é que tens a ver com isso? Porquê é que és tão feio? E ô, Nica, estás a brincar comigo ou quê? Porquê que a Cristina Ferreira fala tão alto? Cripiar o quê? Não é tosse? E eu respondo: não, estou a brincar, não tem nada a ver com isso. Mania de estar a falar da vida dos outros. Não sei se já repararam, mas eu sou black. E eu sei disso, as pessoas não me precisam me avisar: estou preto, anda cá. Eu costumo virar e dizer: mãe, o meu nome é Carlos. Eu prefiro que me chamem preto. Porquê? Porque sou preto e gosto. Mas há pessoas que não gostam. Há pessoas que têm receio de chamar preto aos pretos.
que são pretos. Logo estão a dizer que isso é mau, ser preto. Eu gosto que me chamem preto. A maioria dos meus amigos chamam-me preto. Até a minha mãe. E, portanto... Mas há pessoas que têm receio de ofender chamando preto e começam a inventar coisas como ah, pessoa de cor é o Hulk. Não, de resto não conheço. É o Shrek. Não conheço. Não estou a ver mais. Such a fashion. Peace off. Talking and talking, you don't wanna hear. They'll be like, y'all, trick y'all!